Retornando com nossas resoluções de questões de concurso, né, nós estamos vendo, resolvendo algumas questões do Colégio Naval, né, na última questão, na última prova aplicada pelo Colégio Naval, certo? É uma questão bastante simples, só que ela tem uma pegadinha, uma questão de regra de três simples, só que ela tem uma pegadinha, né? E essa pegadinha eu garanto que acabou pegando muita gente, né? O detalhe é o seguinte, a gente precisa entender, vamos ler a questão, né? Depois a gente explica um pouquinho. Para capinar um terreno circular plano de raio 7 metros, uma máquina gasta 5 horas. Quantas horas gastará essa máquina para capinar um terreno em quais condições com 14 metros de raio? Ou seja, o dobro, né? Perfeito? É o dobro do raio do outro terreno, perfeito? Essa é a questão número 4, que foi aplicada na prova amarela, tá certo? Colégio Naval 2015. Vamos trabalhar, gente? O grande segredo está aqui. Eu já vou desvendar para vocês esse grande segredo, a grande pegadinha do problema, que é essa aqui, ó. Capinar um terreno é capinar sua área e não o comprimento do seu raio. Então, a minha relação não pode envolver comprimento está para hora, né, para tempo, assim como o comprimento do outro terreno está para o tempo. Não dá para fazer isso. A gente tem que lembrar que capinar, eu vou capinar uma área, tá certo? Então, olha só, gente, a área do terreno 1 está para o tempo 1, assim como a área do terreno 2 está para o terreno 2. Só que está errado, né? Aqui faltou um detalhezinho, deixa eu emendar aqui, né? Bom, para não ficar errado, né? Aqui agora ficou bonitinho, olha lá que bacana, tá certo? Olha lá. A área do terreno 1 está para o tempo 1, assim como a área do terreno 2 está para o tempo 2. Aí teremos, sim, uma regra de três simples e direta. Perfeito? Esse é o grande segredo. Tá bom, gente? Gente, qual é a área do primeiro? A primeira, a gente sabe que a área é πr². Então, eu terei πr² no primeiro raio, né, na primeira área. E a segunda área será πr² na segunda área. Tá certo? E aí fica fácil, né, gente? Qual é a área do primeiro terreno? Olha lá. πr², ou seja, π vezes 7 vezes 7. Qual é a área do segundo terreno? π vezes 14 vezes 14. Ela está para 5 e está para x. Perfeito? Então, a área do primeiro está para 5 horas, assim como a área do segundo está para x horas. Tá certo? Vamos começar a brincar de simplificar aqui, ó. 7 com 14 dá 1 lá em cima e aqui dá 2. 7 com 14 dá 1 e dá 2. O que é que eu tenho, então? Ó, 1 está para 4, assim como 5 está para x. X é igual a 20 horas. Nossa resposta certa é 20 horas, está na letra C. Tá certo, gente? Percebeu? É importante entender isso. Quer dizer, se eu levo um tempo determinado, né, num terreno que é metade do segundo, o meu tempo será 4 vezes mais. Por quê? A área do segundo é o dobro, não é isso? E eu trabalho com dobro, é 2 vezes 2, 4 vezes mais. Perfeito? Por quê? Eu vou simplificar um raio com um raio, um raio com um raio. Então, vai ficar 2 e 2. 2 vezes 2, 4. Perfeito? 20 horas é a nossa resposta que é correta, né? Nessa questão que não é difícil, é uma questão simples, eu diria até que é uma questão clássica, mas muita gente se pega nessa questão ainda, né? Se deixa levar por isso. Quer ver um outro exemplo interessante para esse tipo de questão? É quando a gente fala com pizza, né? Então, uma pizza, por exemplo, de 10 centímetros custa um valor. E a de 20 centímetros? Aí todo mundo fala, ah, é o dobro. Não é o dobro, é 4 vezes mais. Porque eu não como raio de pizza, eu como área da pizza. Perfeito? É a mesma situação, é a mesma relação que a gente está vendo aqui. Perfeito? Então, nossa resposta correta, então, 20 horas. E quem lhes falou foi o professor Luiz Fernando Reis, responsável pelo site Matemática Muito Fácil. Olha lá, o endereço do nosso site está lá no alto, matematicamuitofácil.com. O nosso site é especializado no ensino fundamental. É um site totalmente gratuito e é verdadeiramente, você não pagará nada para visitar, para estudar, né, para aprender um pouco mais, por mais de 350 páginas, envolvendo aritmética, álgebra e geometria. E um pouquinho de análise também, né? Pouquinho não, quase praticamente análise completa. Perfeito? Então, gente, então não deixe de visitar o nosso site. É um site totalmente gratuito e eu garanto que você que está se preparando para o Enem, para o vestibular, para uma escola técnica, uma escola militar, terá muito a aprender, terá muito a lucrar com o nosso site, o matematicamuitofácil.com, mantido por esse amigo de vocês, professor Luiz Fernando Reis. Deu até uma rimazinha interessante. Gente, até lá. Obrigado pelo carinho, pela atenção e até a nossa próxima videoaula.